ódio, ira, contenda, maldizente, discórdia, gerando grandes conflitos nos lares, no trânsito, nas escolas, universidades, enfim, na sociedade. Sempre existe alguém que coloca lenha na fogueira. A palavra de Deus nos ensina no livro de Provérbios 26 e 20: sem lenha o fogo se apagará, não havendo maldizente cessará a contenda. Não coloque lenha na fogueira.